Estamos em Barão nesse dia 22 de janeiro de 2017. Dá. E essa é a primeira fogueira. Bate pra mim, mano. Só pra ver que não tem isso. Da Bárbara. Ela nunca foi numa fogueira, primeira vez. Yupi! Ela já foi quando ela estava dentro da barriga, mas agora fora da barriga. Tô bem. Fora da barriga. Temos aqui a Mana. Oi. Aqui, tá meio escuro. O Kiko, o Diego. Veio lá de Pelotas. É muito amor, né? De Pelotas até Barão, Deus me livre. Sabe, né? Isso aí. E aqui a Bárbara. Vai participar da primeira fogueira da vida dela. Fora da barriga. Dá pra enxergar direitinho? Acendo a luz? Não? Vamos lá pro fogo. Ela tá bem vestida, né? Pois é. Não sei, acho que é assim. Tá quente, né? Talvez uma luvinha, a mãozinha dela tá fria. Ó, papai. Ah, mas é só a mão, é só puxar aqui o negocinho pra frente. Se vocês demorarem Pronto, muito, a fumaceira fogueira vai já- baixar. A fumaceira já calmou, agora é só lenha. Não, fica tranquilo, esse foguinho rapidinho se vai. A gente tem mais lenha. Vamos ali, filha? Feito, Vamos bebê. ver o fogo? Vamos pra fogueira? Chama as guria. Eu vou chamar as gurias. Aqui o Fuque. Vamos ver o fogo, Bá. Olha o fogo, filha. Olha lá o fogo. Olha, amor. Primeira fogueira da Bárbara. Yupi. Que tal, querida? O que tá achando? Hein? Ai, papai, sei lá. Tá curtindo, né, Bárbara? Já tem uma olhadinha ali. Vamos chegar mais perto, só pra dar uma olhadinha. Olha o fogo, filha. Olha ali o fogo. Bebê. Olha o fogo. O fogo é quentinho. E aí, que cara que ela faz? De calor. Esse papai, deixa eu dizer, fica cortando o barato da mamãe. Nada É a bem. Bárbara. Hã? E aí, papai, tá curtindo a fogueira de aniversário? Aham, bem legal. Que momento! Fogueira com a bebê. Primeiro aniversário com a Bárbara. Que legal, né? Já teve fogueira. Yupi! A gente nem gosta, né? É. A Bárbara vai gostar também. Temos que trazer uns marshmallow quando ela estiver um pouquinho maior. Né, filha? Mamãe e papai já vamos te levar pra acampar na beira da fogueira. É isso aí. É. Que momento. Trazer os amiguinhos, as amiguinhas, Fazer fogueira. fazer fogueira. É. É. Trazer a Manu, o Augusto e fazer uma fogueira. Botar na beira da fogueira. Ai, papai, me deu sono. Ai, papai, que coisa louca esse negócio de fogo. Se bem que tava pensando, né, que como fica muito quentinho na beira do fogo, depois a gente volta e não tá tão quentinho, Vamos sentar é ali. melhor Né? ficar mais pertinho. Que foi? Eu gostei de ficar no fogo e agora eu quero ficar mais perto. Porque o fogo é muito legal. Movimento dos quero ficar perto do fogo. Papai, a mamãe não quer me levar pra perto do fogo. Mimi, mimi, mimi. Mimi. É o intenso. Mimi, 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 mimi. Já diminui um pouco a intensidade, já dá menos quente agora. Eu acho, né? Não sei. Aí o vento tá pra cima, não tá tão...
Beijo pro pai. Manda beijo pro pai. Vamos parar Beijo. o filme, bebê. Beijo.